Comércio goiano vai ser beneficiado com mais crédito para pequenos empresários. Esse ano a previsão é de que 107 milhões de reais sejam liberados para empreendedores vencerem a crise. Veja na reportagem de Pedro Henrique Rabelo. O projeto do governo de Goiás é ajudar ainda mais os pequenos empresários em 2021. Se no ano passado 80 milhões de reais foram liberados, este ano o valor é ainda maior. 107 milhões de reais serão disponibilizados pela Goiás Fomento neste ano de 2021. Esse valor é 33% a mais do que o do ano passado. E isso acaba mudando a realidade de empresários e empresárias como a Natália, que conseguiu pegar um empréstimo no ano passado e já mudou a realidade da sua confecção. O negócio dela é uma confecção de roupas infantis. E ter o dinheiro na mão ajudou ela a ampliar o negócio em um ano de pandemia. Bom, esse dinheiro ele chegou numa hora de sufoco, né? Porque a gente pegou todas as reservas, porque nós ficamos fora do mercado, ficamos fechado. Então esse dinheiro veio para sanar algumas dívidas e veio para fazer um estoque. Foi o que a gente comprou matéria-prima, a gente comprou tecido, né? A gente conseguiu fazer a reforma, então esse dinheiro veio ajudar tudo isso. Antes de procurar a Goiás Fomento, ela buscou o empréstimo em outros bancos e o que encontrou foi dificuldade. Eu fui em alguns bancos, né? E a quantidade que eles disponibilizavam era pouca, porque às vezes para a gente só sanar as dívidas não resolve, porque você não vai ter o dinheiro para investir, né? E por causa dos juros, que eram muito abusivos, bem caros, e as parcelas iam ficar muito caras. E o Goiás Fomento, ele traz isso, ele traz um juro bom, entendeu? E uma quantidade de dinheiro que você vai conseguir resolver o problema da empresa e alavancar isso. Não só tampar os buracos, mas vai conseguir investimento para você seguir em frente. Hoje o negócio dela gira em torno da internet. Ela tem clientes espalhados pelo Brasil e essa forma de vender se intensificou com a chegada da pandemia. Eu acho que a pandemia, ela veio para solidificar a internet e tirar aquele medo que a gente tinha de uma loja física. Eu trabalhava nas feiras, a gente tinha medo de abandonar as feiras e ficar só no online e não ter o mesmo respaldo. E acaba que a pandemia te obriga a sair, né? Te traz para um aluguel mais barato, que não precisa ser centralizado, e você consegue atender o seu cliente de onde você estiver. Um setor que terá apoio da Goiás Fomento é o turismo, que foi bastante afetado em 2020 e receberá cerca de 45 milhões de reais. O microcrédito para os pequenos empresários, como a Natália, será de 45 milhões. E a inovação tecnológica terá um volume de 16 milhões de reais. A primeira coisa que a gente orienta é a pessoa acessar o nosso site, www.goiasfomento.com. Lá tem várias informações sobre as linhas de crédito, sobre os pontos de atendimento, telefone. Então, a Goiás Fomento disponibiliza aí tanto o site quanto o telefone. Pode ser feito também agendamento para atendimento presencial, além do SEBRAE. O SEBRAE também faz uma orientação, presta uma consultoria gratuita por meio de um convênio conosco. Para ser contemplado com o financiamento, é necessário a empresa não ter restrições junto ao SPC, Serasa e Banco Central. A Thalita tem duas lojas na região da 44 e com a pandemia precisou de socorro e já foi contemplada neste ano. Infelizmente, com a pandemia, a gente ficou fechado 6 meses. O nosso alvo também caiu muito, que é maquiagem devido ao uso da máscara. E aí a opção que a gente teve foi correr atrás de uma segunda, de um plano B, vamos dizer assim, que foi o Goiás Fomento. E também a gente teve a opção das vendas online, não foi bem uma opção, né? Foi um suspiro que a gente teve, porque tudo girou ao redor de vendas pelo Instagram, pela internet e pelos sites.
Ainda não vencemos a pandemia, mas o comércio que gera empregos não pode ficar desamparado. O governo de Goiás está aberto para contribuir com mais Thalitas e Natálias e fomentar o empreendedorismo, que salva empregos e negócios que foram tão sonhados e planejados pelos nossos empresários. É de muita valia e é uma coisa que não pode parar, porque muita gente depende dos empregos aqui na região da 44. Eu, por exemplo, emprego uma funcionária, a qual ela ficou super preocupada de ser desligada da empresa, mas a gente conseguiu manter ela através do auxílio que o governo está dando para a gente, que é essa liberação desses empréstimos.